Presidente da República, Daniel Chapo, escalou esta sexta-feira alguns bairros da província e cidade de Maputo para trabalho de avaliação e monitoria do impacto das chuvas. Daniel Chapo visitou a obra de reconstrução da ravina que se deu com a pressão da água das chuvas no bairro da Plana Caniço, na cidade de Maputo. Trata-se de uma infraestrutura que permite o descarregamento das águas pluviais oriundas de vários bairros da cidade de Maputo. A cada pressão da chuva, a ravina tende a ceder, colocando em perigo cerca de 30 famílias. O Presidente da República esteve no local para inteirar-se dos trabalhos feitos pelo Conselho Municipal da cidade de Maputo. Mas lá embaixo, por exemplo, na continuação da Plana Caniço, a população está satisfeita. Porque a água que entrava nos outros tempos já não está a penetrar nas suas casas. Sim. Quem está lá vê a água com muita gravidade, até parece uma barragem. Que a água está a escorrer. Exato. Mesmo a que água que não escorria, está a ir diretamente ao mar. Mesmo a água que temos visto aqui quando está a chover, mesmo nestas condições, também corre diretamente para o mar. Porque fizemos o trabalho do caminho das águas lá embaixo. Exato. Lembro quando visitamos a cidade de Maputo. Sim. Aquela apresentação que fez. Sim. Ao chefe do Estado foi assegurado que os trabalhos poderão terminar dentro de 2 ou 3 meses. É criar cerca de 10 metros. Sim. E esses 10 metros vamos criar a passadeira dos dois lados, para sim. que também haja a comunicação lá com o outro lado. Sim. A nossa expectativa é que a obra termine em cerca de 2, 3 meses. 2, 3 meses. No máximo, sim. Por isso que vamos acelerar assim que cessarem chuvas. Próxima semana é praticamente mesmo para fazer a colocação dos materiais, dos solos. Dos solos, sim. No bairro Plana Caniço, Daniel Chapo agradeceu o apoio que a população tem prestado à idilidade. Por isso quero mais uma vez vos agradecer muito pela colaboração que estão a ter. Quando estávamos aí a visitar a vala que desabou, vimos jovens a colocarem sacos para protegerem o desabamento da vala, combaterem a erosão, que até nem fazem parte do município. É isso que nós queremos, que cada um de nós faça a sua parte para complementar o trabalho do município e possamos, portanto, ter uma cidade que nos próximos anos, quando chove, como está a acontecer na Baixa, na Avenida 25 de Setembro, nos anos anteriores bastava chover pouco, era tudo aquilo bastante alagado. No bairro ferroviário, Chapo teve explicações de trabalhos em curso para aliviar o sofrimento das comunidades que têm as suas casas dentro da água. Por isso não podíamos ficar no gabinete sentados sem vir aqui ao terreno ver como é que a nossa população está a passar com estas situações de água. Vimos aqui a retenção dessas águas aqui e achamos que temos que continuar a trabalhar para ver como podemos resolver este assunto. Não podíamos ficar no gabinete enquanto a nossa população está a sofrer. Viemos aqui nos juntar para vermos in loco aquilo que está a acontecer e juntos trabalharmos para encontrarmos soluções. Nas zonas ameaçadas, os moradores passam a noite em claro.